Não, mas eu quis mostrar que ele saiu dali, não é? Não? Isso aqui. Isso aí. Uhum. Ah, para finalizar, agora que eu entendi. É tipo mudar de cena, né? Vai pra outra etapa agora. Fechou. Vai lá. Thank you.
Olá, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Obrigado por estar acompanhando. Como você viu, nós preparamos essas madeiras aqui, né? O meu tio estava aí com a gente fazendo esse projeto. O tio João é de São Paulo, ele teve que viajar, aí deixou aqui já para a gente dar continuidade, né? Já ficou, nós tiramos 4 bolachas de madeira. Agora nós vamos dar sequência aqui ao projeto. Olha que projetinho legal que ficou, né? Aqui dá para quem quer fazer para ganhar um dinheiro extra, fazer para vender. Acredito que é uma ideia muito interessante. Dá para fazer mesa de centro, dá para fazer alguns banquinhos para sentar usando até uma corda aqui mais reforçada. A gente usou a corda aqui, a linha de pescar, né, que é transparente. É justamente para a gente ter esse efeito assim, meio invisível, né? Só vê a corda, a linha aqui, quando a gente está perto. Aqui eu usei 3 cordas, 3 parafusinhos de varal, né? No caso, 3 embaixo aqui, 3 na parte de cima. Aqui as 3 linhas é o que faz o equilíbrio e essa do meio aqui é o que suporta o peso. Então é a linha para peixe de 40 quilos. Então dá para colocar aqui um vaso de planta que suporta tranquilo. É a forma como nós fizemos a emenda aqui, ficou bem difícil de perceber, né? Só se a gente olhar de bem perto e procurar para a gente encontrar onde foi feita a emenda, né? Que a gente quebrou
uma das bolachas para fazer aqui essa mágica, né? É isso, espero que você tenha gostado, né? Que esse vídeo possa ser útil para você de alguma forma. Talvez compartilhar com um amigo, né? Com alguém que precisa de uma ideia para fazer algum projeto aí para vender, né? Usa apenas 4 bolachas de madeira, tira aqui a parte interna, né? Como você viu no vídeo aí, é muito fácil de fazer e fica bem interessante, né? Tem muitos desses aí na internet, o pessoal usa corrente também, né? Para ficar mais resistente. Quero deixar um abraço para o meu tio João, né, que já está em São Paulo, provavelmente assistindo aí de camarote, né? Obrigado pela sugestão que ele deu, a gente fez aqui esse banquinho. Então, muito obrigado. Se você não é inscrito, se inscreva, vai ser bom ter você por aqui, né? Se gostou, deixa o seu like para nos ajudar, nos incentivar. Então, muito obrigado por ter acompanhado mais esse vídeo. Fiquem todos com Deus, um grande abraço e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.